Aliás, porque ele chutou o gambá. Foi em Paranavaí que isso aconteceu. A reportagem, depois eu quero o seu comentário. Tá certo? Tem que ser multado mesmo? Ele chutou um animalzinho, chutou o gambá. Não, Salsicha, gambá não pode ter não, não sei o quê. Não tem... Qual que é a sua opinião? Vou mostrar no YouTube depois. Agora a reportagem, olha lá o gambazinho, ó. Gambazinho tava andando lá pela calçada, né? E tem o vídeo do momento que o sujeito chuta o animal. Vamos ver. As imagens mostram o animal assustado, sendo cercado por pelo menos 4 homens. O vídeo é curto, tem só 6 segundos, mas flagra o momento em que um deles chuta o gambá. Isso aconteceu no pátio de uma escola particular em Paranavaí, município aqui do noroeste do Paraná. As imagens logo repercutiram nas redes sociais e não demorou para a equipe de zoonoses da Vigilância em Saúde da cidade receber uma denúncia que pedia apuração de maus tratos. De acordo com a coordenação das zoonoses, os homens foram identificados. São trabalhadores terceirizados que prestavam serviço de pintura e manutenção à instituição de ensino. O homem que acabou por golpear o animal foi multado em R$4.000 e também vai responder pelo crime ambiental. Nós fomos ao local para fazer a identificação do agressor, mas fomos informados que o mesmo não estava mais no local. E como ninguém tinha com precisão o endereço do mesmo, nós retornamos hoje e conseguimos, né, conversar com a pessoa. Foi feita as orientações a ela e ela assinou um auto de infração que será aberto um processo administrativo. Esse processo administrativo ele pode resultar desde uma advertência e em multa de até R$4.000. Ainda de acordo com a coordenadora de zoonoses de Paranavaí, o animal não foi encontrado. Ela identificou pelas imagens se tratar de um gambá ainda filhote. A direção da escola particular contou que recolheu o bicho e soltou ele em uma mata próximo da escola. Tá aí. Coitado do bichinho. O bichinho não tem culpa nenhuma, vamos falar a verdade, não é? Aí, ó. O gambá é uma escola, o pessoal tava prestando serviço lá na escola. Aí um pegou e pegou o celular para filmar. Aí o sujeito, ele deu um chute, depois o gambá deu aquela assustada, porque é natural, né? O gambá, ele tem aquele posicionamento de ataque. E aí ele deu mais uma bicuda no gambá lá, tá vendo? Deu mais um, foi uns 2 ou 3 chutes que ele deu no gambá. O gambá não morreu, pegaram o gambá, soltaram na mata, mas com o vídeo identificaram aí o funcionário, que é um pintor.